Oi. Ah, Hermie, olá. Você está bem? Bem, obrigada. E você? Muito bem. Que bom. Mas que bela manhã. Hoje será um lindo dia. É. E as caixas que nós arrumamos? Algum problema? Não, estão bem, ainda estão lá em cima. A arrumação foi boa. Eu pensei em irmos ao cinema, mas é o mesmo filme. Quer ver de novo? Não, não, obrigada. É, tem razão. Quando se sabe o final, isso acaba com a emoção. É. A maré está subindo. Está. Está mesmo. Tem mais algum objeto pesado que queira arrumar? Não, não que eu me lembre. Se lembrar de algum, é só falar.